Para fazer o nosso retângulo, para a gente falar sobre as camadas transparentes com água pura na aquarela, vou usar o Ultramarino Deep da Van Gogh, que ele entra dentro do nosso azul primário, que ele é mais puro, portanto mais transparente. Eu falei dele num vídeo aqui do canal, vou deixar linkado aqui em cima e o link dele aqui embaixo para quem quiser ver que não viu antes, onde eu falo sobre as cinco cores primárias. Juntamente com as duas que seriam cinzas óticos, que a gente usa bastante na aquarela, caso você não queira comprar um estojo com 12, 16, 18 cores e gastar uma nota, você pode gastar primeiramente com as cores primárias e os cinzas óticos, que já é de ótimo começo para quem quiser iniciar na aquarela sem se frustrar usando uma aquarela estudantil, tá? Então, enfim. Eu tô usando esse sketchbook que eu tenho lá da minha lojinha, que eu fiz com papel Monval. Então eu vou usar uma parte aqui que ainda tá sem nada, justamente para eu conseguir fazer para vocês, ensinar a usar, a fazer esse exercício. Eu vou prender aqui com esse negócio para poder fixar e não chacoalhar. Eu vou usar essa parte de baixo. Como eu só vou fazer um estudo simples, eu não preciso usar fita crepe, porque eu não vou fazer nada muito cheio das coisas, então não preciso que se fixe tanto, porque não vai alterar muita coisa. Então, eu vou usar essa régua aqui, ops, para fazer o nosso retângulo, né, comprido. Eu vou contornar ela, porque é justamente uma largura interessante para eu poder conseguir fazer o que eu quero mostrar nesse exercício para vocês. Qualquer coisa retangular comprida que vocês tiverem dá para fazer, porque é simples o que eu quero falar. É mais de para usar de exemplo para vocês entenderem melhor o que eu vou falar sobre aquarela, né? Que muita gente não conhece dessa questão principal da aquarela mais transparente, porque é justamente a composição da aquarela que a gente trabalha. Então aqui a gente tem 18, tem 18 centímetros e meio no total, com quase 3,5 de largura. Dividir em quatro partes. Você vai usar essa régua, esse retângulo aqui comprido, para fazer esses experimentos, esses exercícios para você entender melhor como o guache e como a aquarela comporta, em todos eles que eu vou explicar mais pra frente, tá? Então vai ficar mais ou menos assim. Essa luz tá meio estourada, né? Pronto, tá melhor. Então, a nossa primeira camada a gente vai fazer aqui. Eu tenho já essa cor aqui nesse quadradinho. Peraí, essa cor aqui tá nesse quadradinho aqui. Você pode usar tanto pastilha quanto bisnaga pra poder estudar aquarela, isso não tem problema, só são formas diferentes. Como eu tenho pouca coisa aqui de tinta, eu vou recarregar porque já acabou. E aí, como ela ainda tá meio úmida, pastosa, porque eu vou acabar de recarregar aqui, vai ficar mais fácil pra eu retirar. Eu vou pegar a tinta pura, colocar um pouco aqui, diluir com água para poder fazer uma quantidade ok para eu passar aqui no meu retângulo, tá? Se você tá começando na aquarela agora, recentemente, e não tem certeza se o jeito que você faz tá certo ou não, tem um vídeo lá no canal, ou melhor, aqui no canal, onde eu explico justamente nessa parte do processo da aquarela, que muitas das minhas alunas, quando começaram a fazer curso comigo, não sabiam, e eu corrigi essa parte desse sistema com elas. Muitas das pessoas que começam com aquarela têm a mania de pegar a tinta aqui da pastilha, molhar mais ou menos com água e já passar no papel. Mas na aquarela, que é justamente o que diferencia do guache, a gente tem que pegar a tinta daqui, passar para o godet e dissolver, diluir aqui com água. E aí a gente faz uma quantidade razoável que a gente acredita que vai usar para depois passar por papel. Então tem um sistema muito específico para aquarela que vai influenciar na sua pintura, tá?
Se você não sabia disso, está sabendo agora. E no guache é um pouquinho diferente. Você pode pegar a tinta pura daqui, molhar bem pouca coisa e já passar direto no papel e não diluir como a gente dilui loucamente aqui no nosso godê, tá? Tem então um vídeo específico sobre isso, eu vou deixar linkado aqui em cima e aqui embaixo. É super importante pra você saber disso, aprender e colocar dentro das suas técnicas, tá? Então eu tô aqui fazendo uma quantidade razoável. Tá bem escuro, eu ainda vou diluir isso aqui mais. Eu vou colocar mais água aqui pra justamente fazer a mistura que a gente precisa. Porque como eu tô falando, a aquarela a gente trabalha com transparência. E se a gente não dissolver, diluir a nossa tinta na água e seguir esse sistema, a gente vai estar caminhando para o guache e não para aquarela, que é essa técnica especificíssima, se é que existe essa palavra, porque a aquarela reage diferente do guache. Então esse vídeo é justamente para a gente falar sobre isso, tá? Enfim, acredito que toda essa quantidade aqui que eu fiz deva dar para nossa régua. Como a gente trabalha com camadas transparentes, a gente sempre começa do claro para o escuro. Então, o que vai acontecer aqui? Eu derrubei água, vou tirar um pouco com papel higiênico. Aqui na minha mesa, adoro fazer lambança. Bom, como eu tinha mencionado, a gente começa sempre do claro para o escuro. Então eu vou fazer o quê? Vou pegar essa tinta que eu dissolvi aqui e passar ela por completo na minha régua. E espalhar aqui. Eu tô fazendo isso num papel Monval. Ele é de linha estudantil. E eu tô usando um pincel chato da Keramik de número 18. E aí você vai pintar essa primeira camada aqui e vai deixar secar 100%. Lembrando que, como a gente trabalha com água e transparência na aquarela e tudo mais, a aquarela demora para secar em comparação com o guache. Então, se você mora num ambiente, numa cidade, num estado, etc., que é mais úmido, consequentemente, a sua aquarela vai demorar para secar. Isso é normal, faz parte da técnica. Se você mora em um estado que é muito quente, a sua aquarela vai secar rápido. E como eu moro em São Paulo, que é o meio termo, cada hora tá no jeito, como hoje tá com 18 graus a mínima, e tá friozinha, então a minha aquarela aqui vai demorar pra secar. Deixei um tempo secando, já secou tudo. Tem um respingo aqui. Então, nessa primeira camada que tá bem mais claro, eu não vou pintar essa aqui porque é a nossa primeira e a nossa mais clara. O que eu vou fazer agora é pegar essa mesma quantidade. Eu fiz justamente esse excesso de quantidade com a tinta pra eu não ter que ficar fazendo várias misturas e às vezes o tom dela tá um pouco diferente da primeira, porque eu vou usar tudo isso só nessa régua aqui, nessas primeiras camadas, tá? Então, que é justamente pra gente trabalhar a transparência, que vocês vão entender mais pra frente como que você vai escurecendo uma única cor, que foi uma das minhas aulas online gratuitas que eu fiz no final de setembro de 2020, que muita gente que fazia parte lá do meu grupo secreto do Facebook teve acesso, tá? Então, tem uma galera aí que tá assistindo que provavelmente fez aula, então já sabe do que eu tô falando. Que inclusive, como eu mencionei no começo desse vídeo, esse foi até um trecho da nossa aula que eu picotei da aula e tô aqui passando pro canal porque eu acho que eu não tinha falado ainda sobre isso por aqui, então achei válido falar. E tô aqui fazendo esse vídeo aqui pro canal. Enfim, tô agora no segundo quadradinho passando essa mesma mistura de tinta diluída aqui e fazendo a nossa segunda camada. A segunda camada vai rolar adição de cor, portanto vai escurecer um pouco mais.
E como eu tava falando antes, só que a minha câmera cortou porque o chip tava já super cheio. Você passa com um pincel seco aqui para tirar o excesso de água que acumula nos cantinhos, para justamente não ter refluxo na aquarela e quando ela for secar vai dar uma mancha estranha e vai estragar a homogeneidade da sua pintura. Então é importante sempre que vocês façam isso. Nesse caso aqui, como eu só tô pintando esse negocinho simples, eu não tô com papel inclinado. Que geralmente, se você vai fazer uma pintura maior, uma ilustração e tudo mais, o ideal seja que você deixe o seu papel inclinado para que você consiga tirar o excesso de tinta e de água na pintura e pinte do modo certo, tá? E, claro, né, use fita crepe em volta do papel e tudo mais. Então, novamente, eu vou deixar essa camada secando. Como eu moro em São Paulo, tá um tempo meio úmido, então tá um processo meio rápido, meio devagar para secar, é normal. Não tem um tempo certo, vai depender de onde você mora, de como o clima do ambiente tá. E é isso, tem que ter paciência para esperar que seque 100%. Se você for fazer a próxima camada e o papel ainda estiver molhado, não vai acontecer, não vai reagir do jeito certo e você vai estragar todo o seu processo da pintura. Então tenham paciência, tá? Aqui no vídeo, por exemplo, o vídeo vai ficar longo porque eu tô num processo explicando como fazer essas camadas, tanto com guache quanto com aquarela, então é normal que o vídeo fique longo, mas vocês estão vendo aí, vão ver com os próximos exercícios, que eu vou cortar várias vezes o vídeo pra esse processo da secagem, né? Vocês vão ver os próximos frames já com a nossa pintura seca. Se eu ficar gravando até esse negócio tá 100% seco, vai ficar 3 vezes maior o vídeo. Acelerar também não faz sentido, então a gente já pula pra próxima parte, que é quando tá 100% seco. Como que você sabe que tá 100% seco? Inclina sua cabeça aqui pro lado. Se você ainda vê que tem brilho de água no papel, é porque tá molhado. Se já não tiver mais esse brilho de água no papel, e o seu papel tiver levemente gelado, é porque ele ainda tá meio úmido. Então espera mais tempo para que ele seque 100% e você consiga fazer as próximas camadas, tudo bem? Então é isso, a gente se vê daqui a pouco. Bom, de novo, já tá tudo seco, eu vou fazer de novo outra camada. O excesso aqui de água e de tinta aqui eu já tinha misturado. Ainda tem, mas já tem de novo algumas partes secando. Isso é normal porque vai acontecer. Então é só você pegar água aqui com o pincel e voltar a misturar pra reativar o que secou. Lembrando que quando você pega uma cor clara e quer escurecer com uma única cor, ou às vezes com outras cores, não existe uma quantidade específica como receita de bolo pra você ir escurecendo pelas camadas. Vai depender do que você tá fazendo, tá? Então, essa é a camada mais clara, essa aqui é a camada média, e a partir daqui que eu vou fazer a próxima camada para escurecer mais. E aí, se você quiser fazer como experimento para você entender a sua tinta que você tem e a técnica da aquarela em si, você pode fazer isso com milhões de camadas, com seja da cor que você tiver, a cor que você escolheu. Vou tirar o excesso de novo aqui. Isso daqui é só uma forma muito mais simplificada para vocês entenderem o conceito, a proposta da técnica de aquarela, para vocês entenderem a diferença do guache, que é justamente o tópico desse vídeo, tá? Em uma pintura de ilustração, em aquarela, qualquer coisa do tipo, você ainda vai ficar dias se deixar, dependendo da técnica, da proposta, do estilo de pintura que você estiver usando, seja da mais simplificada, do mais ou menos meio termo, algo meio abstrato realista, ou do hiper mega blaster realista, que às vezes vai depender de 500 mil camadas
dentro de sei lá quantos dias, semanas que você vai ficar pintando. Então, se você tá começando, não encuca em querer ficar contando quantas camadas você pintou, porque a gente não cronometra a pintura de aquarela para você escurecer as camadas. É justamente contando quantas camadas que eu pintei, quantas que eu cheguei, se já escureceu o suficiente. Porque aquarela não funciona assim, tá? A aquarela é uma coisa levemente racional, mas ao mesmo tempo tem que entender, né, de luz e sombra e tudo mais. E é mais intuitiva em questão de manchas e tudo mais. Então desencana dessa coisa de ficar contando quantas camadas que você fez pra ver se já escureceu de fato. Isso você vê no olho, no que você está acostumado de, nos seus conhecimentos e técnicas de aquarela, de pintura, conhecimento de teoria de cores, tá? Que isso influencia bastante. Aqui no canal tem já um vídeo sobre teoria das cores, tanto para aquarela, que eu ainda preciso atualizar também, que eu pretendo fazer isso em breve, e teoria das cores para guache e acrílica. O link eu vou deixar aqui em cima e aqui embaixo, como sempre. Enfim, olhando daqui já dá pra ver que esse quadradinho foi o primeiro que a gente pintou, já tá super clarinho. Aqui é um tom médio e aqui vai escurecendo. Na próxima camada, quando isso aqui secar 100%, eu vou pintar só esse quadrado, que é a junção das quatro camadas, e vocês vão conseguir ver que aqui é onde fica mais escuro por conta da adição de cores pelas camadas transparentes, tá? Então muito mais fácil de entender se a gente pensar dentro desse raciocínio bem mais didático, tá? E mais pra frente eu vou ensinar um exercício aí justamente falando sobre isso em relação ao guache, que é o que vai diferenciar todo o sistema aqui da pintura com estas tintas irmãs, mas que também são opostas, tá? Agora sim, depois que todas as nossas camadas secaram tudo de novo, eu vou passar a última camada no último quadradinho. Eu vou pegar a aquarela e misturar, porque sempre seca algum pedaço, alguma coisa às vezes separa da mistura. É bom a gente sempre misturar para fazer com que a mistura fique homogênea novamente. E aí eu vou passar de novo aqui. E aí vai escurecer um pouco mais, tirar excesso de tinta e de água que sempre fica, e deixar de novo secar e ver o resultado que vocês viram quando eu tava explicando sobre aquarela e guache. Tirar o excesso da água e de tinta que fica. O papel vai ondular, é normal, o papel de aquarela foi feito para ondular. Quando ele seca, ele volta ao normal. Olhando então com a aquarela molhada, dá pra ver aqui que tem um degradê do claro para um pouco mais ou menos, para o médio e mais escuro. Quando secar, a nossa aquarela, que é bem mais escura, vai dar uma leve chapada, vai dar uma leve, ficar um pouco opaco, mas mesmo assim transparente, porque ainda vai rolar a nossa adição das cores das camadas transparentes na aquarela. Então esse é o conceito, o propósito, a ideia da nossa aquarela com as camadas transparentes, tá? Eu vou de novo usar esse mesmo azul, mas já ele vai acabar, para colocar uma camada desse azul puro. E depois eu vou ter que fazer mais, porque essa quantidade aqui vai acabar, porque eu preciso fazer. Que foi a mesma quantidade aqui que eu tentei fazer bastante para poder durar e fazer o da aquarela que a gente viu anteriormente. Então eu vou pintar ele tudo igual o que a gente fez no exercício anterior. Deixar secar 100%.
E aí, o pênis Gray vai entrar só no segundo quadrado. Mas, antes disso, eu vou misturar na nova mistura que eu vou fazer aqui para a nossa tinta. Que tá acabando já. Novamente, lembrando que quando a gente trabalha com aquarela, o clima do ambiente onde você vive pode alterar o processo de secagem dela, tá? Se é um lugar muito quente, vai secar muito rápido. Se é um lugar muito frio, vai demorar pra secar por causa da umidade. E se é um lugar meio termo, vai ficar no mais ou menos. Pode secar com secador? Pode. Mas saiba que o secador vai alterar a qualidade da secagem da sua pintura. A sua pintura pode ficar um pouco mais opaca, então ela não vai ficar tão transparente. Tanto seja aquarela escolar, quanto aquarela estudantil ou profissional. Se a sua aquarela escolar, por mais que você faça os exercícios, vai ficando muito escura e muito opaca, essa é uma das limitações da aquarela escolar, tá? Isso você vai reparando também quando você vai fazendo sobreposição e adição de camadas, e a camada de baixo que já tá seca, ela simplesmente vai sair porque ela não se fixa no papel. Isso também é outra limitação da aquarela escolar, que é o que eu tô sempre falando aí pelos vídeos da resenha, das resenhas que eu faço, que eu falo que a aquarela escolar parece guache. Tanto em relação a acabamento e textura dela, né, a forma que ela seca, ela fica opaca, grossa, como um guache. E em relação às camadas de baixo, isso aí é a limitação da aquarela, né. Guache que eu saiba não tenha muito isso, também não sei se depende da marca do guache, acredito que sim. Também, ainda mais se for talvez um guache escolar, têmpera e tudo mais, isso vai influenciar. Mas isso aqui é sobre aquarela, tá? Mais tarde eu chego no guache também pra falar sobre esse processo. Então eu vou deixar secar e daqui a pouco eu volto. Enquanto seca, ainda tá secando, eu vou colocar mais água aqui pra colocar uma quantidade, misturar com o restinho que tem aqui do meu azul pra conseguir juntar, não jogar material fora, não perder. E aí, pra gente fazer a nossa mistura do Payne's Gray, pra dar uma leve escurecida, Payne's Gray já é uma cor muito potente, muito forte, porque é escura. A gente não pode pegar a tinta pura e colocar aqui na nossa aquarela com tudo, porque senão o preto, né, o tom Payne's Gray, que ele é um preto, é levemente preto, né, ele é um acinzentado, levemente esverdeado, meio azulado. Então, se você coloca ele puro, ele vai simplesmente, entre aspas, engolir todo o azul. Ele é muito forte, como toda cor escura, certo? Certo. Então, você tem que colocar aos poucos pra misturar. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou pegar um outro canto aqui do meu godê, deixar assim, que tá aqui perto do meu azul, e não vai aparecer muito aqui na câmera, porque é a profundidade que eu tenho aqui. Se eu aumentar o zoom aqui da minha câmera, vai aparecer o tripé e vai ficar esteticamente feio. Vai ficar meio bagunçado, então eu vou manter assim por enquanto, tá? Eu vou então fazer a mesma mistura que eu fiz ali com azul, só que com Payne's Gray. Eu tô colocando água pura aqui. E vou pegar um pouco do Payne's Gray e colocar aqui. Só de colocar na água já dá pra ver que ele é muito escuro, muito grosso, com uma cor escura, certo? Vou colocar um pouco mais porque ele tá muito ralo. Como eu vou fazer uma mistura com o azul, eu não posso colocar ele direto, porque vai engolir o azul. E se eu colocar ele, e se eu for dissolvendo, né, diluindo ele aqui no outro canto, ele vai ficar um pouquinho mais ralo, que a propósito, ele vai ficar mais claro, que é assim que a gente faz no godê pra clarear com água pura na aquarela, antes de passar pro papel, que eu falei, já expliquei isso no vídeo,
que eu já deixei o link aí em cima e na descrição, eu posso pegar, eu lavo o pincel aqui, se eu não quiser que tenha influência, e eu molhei toda a minha mesa, eu pego com o pincel aqui nessa mistura que eu fiz, agora sim, né? E daqui eu tento colocar, pegar o pincel absorvendo o que eu diluí aqui, que eu clareei, e passo pro azul. Isso tudo no godê, não é no papel. Ainda não. Eu tô tentando dar uma leve escurecida aqui na minha tinta azul. Lavo o pincel e vou de novo. Pra quê? Pra eu não trazer o azul e influenciar toda essa mistura que eu fiz, o Payne's Grey. E é aos poucos. Por isso que eu falo que a aquarela precisa ter paciência, tá? O negócio não vai rolar tão fácil. Então, olhando aqui com a mistura que eu fiz, eu puxo, né, a tinta que tá escorrendo e passo aqui. Então, aqui nessa camada aqui, eu consigo ver que deu uma escurecida. Então, como eu tô fazendo um degradê aos poucos, eu vou pegar essa mistura aqui e vou fazer a nossa segunda camada no meu sketchbook que tá aqui. Deixa eu puxar ele então. Então, pegando essa mistura aqui que a gente fez, eu vou passar de novo aqui pra fazer a nossa camada escurinha com um dos cinzas óticos, que é o azul misturado com Payne's Grey, que é justamente uma das cores que eu falo que é legal de comprar dentro das 5 cores principais na aquarela para quem quiser começar a estudar a técnica, que não quer, não tá afim de comprar um estojão e gastar quase 200, 300 reais com uma aquarela nesse caso, tá? Algumas pessoas vinham me mandando mensagem perguntando: Ana, mas é necessário comprar esse Payne's Grey e o marrom? Sendo que as cores primárias são o amarelo, o azul e o magenta? Sim, é bom comprar porque é justamente duas formas que a gente consegue escurecer a aquarela dentro da nossa técnica, porque ela não funciona com preto e branco. Ela funciona assim. Além também, né, claro, da nossa cores complementares, que aí você vai conseguindo misturar com as cores primárias e chegar nelas para poder escurecer. Então, uma coisa completa a outra e isso vai influenciando. Bom, fizemos aí a segunda camada. Eu vou deixar esse sketchbook aqui na frente secando. E vou acrescentar mais dessa nossa aquarela aqui. No nosso azul que tá lá quase acabando. Como essa mistura aqui do azul já tem um pouquinho de Payne's Grey e a gente vai dar uma escurecida, a gente vai de novo, sei lá, o pincel, e a gente vai de novo nessa mistura aqui do Payne's e colocar mais aqui no azul. A gente não vai no que tá mais escuro, a gente vai sempre vindo aqui pra indo fazer o degradê aos poucos. A gente precisa ter paciência, não é pra colocar tinta pura de uma vez só, porque aí vai perder o degradê, que é justamente o degradê, as camadas transparentes, que é a graça da aquarela. A gente tá trabalhando com transparência, não opacidade. Se fosse opacidade, você poderia colocar tinta pura, dosando, né, pra que ela não fique preta logo de início. Já deu pra ver que ela deu uma escurecida ali. Como aqui tá acabando, eu vou tentar pegar toda essa quantidade que tá aqui e passar pro outro lado aqui no azul, que a gente vai ter já um tom um pouco mais escuro,
pra sobrepor em cima daquela camada lá que a gente escureceu e aproveitar a quantidade aqui. Aí, como essa camada aqui tá acabando, eu vou fazer mais daquela mesma camada pura aqui da que eu tô mostrando, pra voltar pro tom de antes. E aí você mistura no godê. Então esse é mais ou menos o sistema que a gente usa na aquarela com as camadas transparentes para escurecer, clarear e tudo mais. É, de uma maneira bem mais simplificada, que é justamente que a gente tira do processo mais complexo quando você está pintando uma ilustração ou qualquer pintura de aquarela, tá? Então, pegando a água por aqui, vou botar aqui no segundo quadradinho de novo. Eu vou pegar ele que tá puro aqui já, tava já diluído com aquela mistura anterior que eu fiz. Passar um pouco aqui pro lado. Pra não pegar ele 100% puro. E aí, essa quantidade que eu acabei de fazer, na próxima camada que a gente for fazer, depois dessa, a gente vai misturar um restante de azul, que é justamente pra escurecer e vai rolar aquelas camadas sobrepostas, adicionadas à cor e etc, etc, tá? Então, ótimo. Vou deixar já essa mistura pronta aqui. Tentando mandar tudo pro cantinho de lá, pra não perder tinta. Ela se... não ficar mais homogênea, se separar aqui, justamente para aproveitar. Então a gente vai esperar secar o nosso retângulo que eu deixei aqui e usar essa mistura que tá desse lado aqui. Nossa camada secou. Vamos então pra camada com essa aqui que eu fiz. Aqui tá escuro, então é aqui. Se eu quiser, eu posso ficar fazendo várias camadas, quantas que eu quiser for, com aquarela transparente, que é infinito, as várias vezes que dá pra fazer isso. Por isso que eu falo que é pra parar de contar quantas camadas que você faz, o negócio é só fluir mesmo, que é assim que a aquarela funciona. Eu vi isso muito acontecer na minha última aula, que a galera começava a contar quantas camadas estava fazendo, esperando que já chegasse na hora que estivesse pronto. E não é assim que funciona. Simplesmente esquece quantas camadas está fazendo e vai seguindo o que você está vendo da luz e sombra, da parte que está escurecendo acontecer. Não adianta ficar contando, não é para ser racional. Bom, agora vamos lá, esperar de novo secar para fazer a última parte com a parte mais escura. Vou pegar então o que a gente pegou aqui, né? E escureceu. E disso aqui vou pegar e passar aqui pro outro lado. Você também pode pegar um pincel maior que esse meu aqui, que ele vai carregar mais água e mais tinta aqui desse lado pro outro. E aí você vai conseguir misturar. Mas como eu não tô com um pincel mais acessível aqui, maior pra isso, eu tô usando esse pincel chato que eu tenho à mão mesmo. Deu pra ver aqui que já escureceu bastante já. Em alguns casos específicos, dependendo do que você estiver fazendo, como eu já mencionei, dá pra você colocar tinta pura. Mas, como a gente tá trabalhando com aquarela, e aquarela a gente precisa trabalhar com junção de cores pra criar luz e sombra, e muitas vezes
a sombra nem sempre é preta, porque também é uma cor que a gente não costuma usar na aquarela. A gente precisa então criar a ilusão de sombra, de luz e tralalá. Então, na aquarela o ideal é sempre que você crie sempre constantemente misturas entre as cores, também para ficar harmônico e também para não ficar uma cor muito dura, que isso influencia na parte estética da pintura no geral. Você tem que deixar harmônico. Então eu vou esperar secar ali para depois passar a nossa última camada. Agora que secou tudo, vou passar aquela camada em cima do último quadradinho. E é legal de ver que o nosso azul já tem um tom levemente acinzentado. Tem um fundo azulado, mas ainda um fundo um pouco acinzentado. Meio que também assim, um tom azul meio acinzentado de jeans. Um exemplo interessante de ver. Então eu vou deixar aqui secando e a gente finaliza o nosso teste com o Penis Ray dentro dos cinzas óticos. Bom, depois de fazer a nossa régua, esse aqui a gente vai fazer a aquarela das quatro camadas com o nosso azul ultramarino e a cor complementar. A cor complementar, no caso, tem a ver com a nossa roda cromática, que é a cor oposta. A cor oposta do azul é laranja. Então a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer o azul todo aqui, né? Diluindo na água, como a gente fez nos outros exercícios. Fazer uma quantidade relevante, que eu sei que eu vou usar aqui pro 4, pros 4 quadradinhos, né? Lembrando que durante o processo que você for fazendo, no processo enquanto você espera secar, talvez um pouco a sua tinta seque, que vai ser normal, no godê mesmo, né? Como a gente já viu nos outros exercícios que a gente fez. Então, o ideal é você fazer uma quantidade relevante, assim, grande, porque se secar, você mesmo olhando, você ainda consegue recuperar, né? Que essa é como a aquarela funciona. Acredito que essa quantidade aqui dê. E a nossa cor oposta é laranja. Então, o meu laranja tá aqui, nesse quadradinho. É um restinho que eu tenho dele. Tenho pouca coisa, eu preciso até comprar uma bisnaguinha de... Bom, acho que essa quantidade aqui do meu laranja deve dar, mesmo sendo um pouquinho. Então, a gente vai fazer o quê? A nossa primeira camada azul no nosso retângulo aqui. Depois sim a gente vai misturar com o laranja para escurecer. Vocês devem estar vendo aqui que tem um pedacinho aqui do papel que tá repelindo, né? Então, um negócio que eu já acostumei, infelizmente não é para acostumar, né? Mas às vezes o papel Monval, e às vezes até o Aquarela XL dá dessas. Eu acredito que tenha sido muito pelo processo de fabricação do papel na parte da colagem, que é um processo que eles fazem, passam a massa e tudo mais, para criar um acabamento do papel, para ele fixar a cor, a tinta e tudo mais. E às vezes ele repele. Pior, o problema disso tudo é que, tipo, para você saber se o papel vai fazer isso, seria justamente testando a aquarela. Só que você não vai pintar todo o seu papel com aquarela aleatório, né, com qualquer tinta, seja escolar, estudante. Eu tô falando, tipo, pintar qualquer coisa só pra testar, pra ver se o papel tá bom, pra ver se ele não vai repelir. Porque isso às vezes atrapalha quando a gente tá pintando alguma camada, porque a tinta não fixa, isso dá raiva. E eu acho que isso é do processo do papel que a Canson faz aí,
e ele fica repelindo alguns pedaços do papel. E como eu faço sketchbook artesanal, tanto para vender quanto para mim, que esse daqui, né, é um sketchbook que eu tenho, que eu uso e que eu vendo também, às vezes tem alguns pedaços do papel que fica repelindo a tinta, isso me irrita, mas faz parte do papel, ou alcançou ou não tá passando dentro do... como que chama? Pra ver a qualidade do papel, não sei, só sei que às vezes acontece. Então, às vezes, como vocês viram fazendo, você tem que pegar a aquarela e ficar passando toda hora até essa parte que tá repelindo conseguir pegar esse essa tinta e fazer aqui o que eu preciso, né? Tipo, passar a tinta e não repelir. É como se você tivesse literalmente passando a tinta num plástico, sabe? E aí a superfície não adere à tinta, é isso que acontece. Mas depois que eu passo várias vezes, não sei, o papel adere melhor à tinta e aí funciona. Enfim, às vezes acontece isso. Teve uma amiga que teve um problema do papel Monval fazer isso praticamente no bloco todo. Ela teve que entrar em contato com a loja, Canson, saco, sei lá o que, e pediu pra trocar. Então aí essa deu azar mesmo, né? Mas aqui, como é alguns pedacinhos, eu tô conseguindo lidar. Então, se isso já aconteceu com você, o que que você fez, como que você lidou, conta aí nos comentários, porque às vezes isso acontece e pega todo mundo desprevenido, tá? Se você acha que esse conteúdo também é relevante, compartilha pra quem tá aprendendo e quer entender melhor a diferença de guache e de aquarela, que é legal, como a gente aprende, a gente compartilha nosso conhecimento, tá? Enfim, eu vou deixar secar e aí depois eu já misturo aqui pra vocês verem, tá? Vou deixar o copo aqui. Então, o que que acontece, ó? Agora, foi igual o processo do Painter's Gray do marrom, né? Eu vou pegar um pouco aqui do laranja e misturar um pouco pra primeira camada. Você viu que misturando os dois já fez uma mistura, uma cor já um pouco mais escura. Você fala, nossa, que cor horrível. Mas é uma forma de escurecer a tinta, a cor. Fica uma cor estranha mesmo, normal, mas você tá escurecendo o tom. E é justamente essa uma das outras formas e a graça de você escurecer a sua tinta. Dá até um tom meio esverdeado, meio querendo ser tipo um verde oliva meio amarronzado, né? O que é muito interessante, porque vamos pensar, o laranja tem na composição dele amarelo e vermelho. Quando a gente mistura vermelho e azul, às vezes dá um tom querendo arroxear, mas levemente amarronzado. Se você olhar bem, tem um pouquinho assim, um tom querendo ir pro marrom, mas não literalmente. Você vê que é um tom mais terroso, né? Isso é legal de ver. E o amarelo, né? Amarelo geralmente com azul dá verde. Então, tipo, tem um tom levemente esverdeado. É possível enxergar isso. E também tem aquela coisa de uma cor levemente terrosa. Meio cor verde, amarronzada. E é legal de observar isso. Então você tem que quebrar a composição da sua tinta pra você entender de onde que talvez tá vindo essa composição. Então é aquela coisa. Se você quer uma coisa mais quente, mas querendo ali pro lado alaranjado, vermelhado, rosa, dependendo assim do tom que você tá usando, você sabe que tem mais laranja. E se você quer escurecer mais com tom mais azulado, você coloca mais azul. É assim que a teoria das cores funciona, né? Então, é estudar cor mesmo. Cor é uma palavrinha de três letras, mas ela é a coisa mais complexa que tem. E tem uma estrutura para funcionar muito, muito complexa. Então, muito estudo aí dentro, tá? Bom, então eu misturei aqui, isso daqui vai ser a nossa primeira parte que eu escureci. Depois eu misturo mais azul e mais laranja pra fazer a terceira camada mais escura ainda, tá? E aí a gente vai vendo nas camadas de adição. Então eu vou esperar secar aqui e a gente já volta. Sempre que você fez a mistura e deixou ela paradinha pra dar uma... esperar secar e tralalá, é bom sempre misturar, porque às vezes a tinta separa e depois, quando você mistura de novo, ela volta ao normal, tá? Então, eu vou fazer a segunda camada pra gente escurecer o nosso azul com a cor complementar.
Quando o papel, vocês viram, né, que ele ficou repelindo a tinta, quando a primeira camada no Monval, pelo menos, a gente faz, a segunda já é mais fácil de fazer e ele não repele. A Sônia geralmente na primeira mesmo que acontece isso. Essa então é a camada um pouquinho, na nossa segunda camada um pouco mais escurinha, que a gente misturou o laranja com o azul. Eu vou deixar secar. Enquanto isso, vou fazer mais mistura aqui, escurecer com essa mistura que já tinha aqui e ver o tom que ela fica. Ficou bem mais escuro, né? Ainda tá um pouco alaranjado. Agora com o restinho do azul que eu peguei, ficou mais azul. Então eu vou pegar depois esse que eu acabei de fazer e montar na nossa terceira camada. Vamos então para a última camada. Lá vai misturar tudo de novo que o negócio seca ou evapora e aí se perde no processo aqui, e aí a gente aproveita o restinho que tem para não jogar tinta fora. Mas dá pra ver já que rolou já um escurecimento até com a própria cor complementar. É muito flexível trabalhar com cor, é só a gente entender mais ou menos como é que ela funciona no sistema dela e tudo vai fazer mais sentido. Aí eu vou deixar secar e tcharam, temos o nosso escurecimento, processo de escurecer o azul no caso. Isso dá pra fazer com todas as cores, né? Só olhar na nossa roda cromática ou teoria das cores e olhar qual que é a cor oposta de cada cor para poder misturar e escurecer os nossos tons. Durante o processo do tutorial aqui com guache, vocês vão ouvir barulho de chuva porque não tem como tá chovendo. Deu uma leve escurecida aqui também. Então eu fiz alguns ajustes, espero que isso não mude com o tempo. Mas vocês vão enxergar de qualquer forma, tá? Enfim, o seguinte. No guache, nesse caso eu vou trabalhar com as mesmas cores que eu tava já trabalhando, que era o azul ciano. E como eu vou agora clarear o guache, eu vou usar o branco. E eu vou diluir o nosso guache também com um pouco de água, tá? Vou explicar melhor durante o nosso processo aqui com a tinta da nossa régua que eu já desenhei ali. Então eu vou pegar um pouco da tinta e colocar aqui. Quando eu comecei a aprender guache, eu usei o guache TGA. Quando eu fiz um curso de desenho lá em 2010, 2011, e quando eu fui para a faculdade de moda, a professora lá da época falava que o guache da Talens, que eu não tenho mais, é um vidrinho, tem pequenininho e tem grandão, era uma marca boa de se trabalhar, de estudar guache, porque ela tinha textura mais acetinada e tudo mais. A TGA já é um pouco, tem uma consistência de pasta de dente. E é bem mais cremoso. Então eu coloquei um pouco de azul aqui. O pincel eu vou dar uma misturada com água para dar uma diluída. É água limpa, viu? Como esse pincel é muito grande, eu vou fazer com o menor.
Eu vou colocar mais um pouco de guache porque eu coloquei muita água. E para trabalhar com guache tem que ser grosso, não muito ralo e muito líquido, porque a gente não está trabalhando com aquarela. Somente na aquarela a gente precisa trabalhar com uma consistência muito mais líquida. No guache, a consistência tem que ser uma coisa meio pasta de dente, bem melequenta, tá vendo? Eu faço de novo quando a gente for clareando o azul, vai ficar mais fácil de ver o que eu tô falando. Porque como ele tá muito escuro aqui, olhando de longe parece que ele tá quase preto, de tão escuro que esse ciano é. Geralmente os cianos costumam ser, né, bem escurão quando tá bem concentrado. Mas a consistência do guache tem que ser como se fosse a pasta de dente. A aquarela não, a aquarela tem que ser um pouquinho mais líquida. Porque a gente trabalha justamente com as camadas transparentes. Guache não, o guache é opaco. É o ao contrário da transparência. Como se fosse esmalte, tem os esmaltes transparentes, esmalte de unha, e os esmaltes cremosos. O guache é como se fosse o esmalte cremoso. Isso aqui então é o nosso azul. Eu vou guardar esse pincel porque eu vou usar ele um pouquinho mais pra frente. No guache a gente não precisa fazer camadas sobrepostas transparentes como a gente faz na aquarela. A gente pode pintar um quadradinho por vez, porque como uma tinta se mistura na outra, na própria mistura, a gente não trabalha com camadas transparentes para rolar adição, porque o guache fica opaco, não precisa pintar cada camada inteira que a gente fazia igual na aquarela. É sempre um quadradinho por vez, no caso do guache. Então, a nossa régua. Eu vou pegar então o nosso azul e pintar ele puro aqui pra gente poder saber justamente qual que é o nosso tom de azul. Lembrando que a consistência do guache para pintar tem que ser grosso, não é para ficar deixando ele diluído como se fosse aquarela, deixar aquela coisa puramente água. O guache não funciona assim. E por mais que você use ele de forma, entre aspas, líquida, quando ele for secar, ele vai dar uma escurecida e vai perder totalmente a transparência que você colocou quando dissolveu com água. Eu tô unificando aqui pra não ficar marca de pintura e quando secar isso também vai influenciar. Enquanto seca, eu já vou fazendo a minha mistura aqui com o guache para fazer o degradê com branco. Então, eu preciso ainda misturar o meu guache aqui para ele ficar homogêneo. Como eu vou querer clarear ele, eu já vou colocar direto aqui. Porque aqui tá a concentração do azul e eu vou clarear ele aos poucos, fazendo o degradê. Então eu vou pegar essa quantidade de branco e passar pra cá. E aí eu consigo misturar com todo esse azul que eu tenho pra clarear. Depois que eu fiz a mistura com branco, eu posso pintar aqui do lado com o tom mais claro que eu fiz do nosso guache. Agora que ele tá mais claro, deve dar pra ver a consistência dele, como é que fica. Fica bem mais... parece literalmente uma papa.
É assim que a consistência do guache tem que ficar. Quanto for clareando, eu vou mostrando mais e fica mais visível. Eu lembro que a minha professora da faculdade de moda falava que o legal do guache de você uniformizar a pintura é pintar com pincel chato. E na aquarela a gente trabalha sempre com pincel redondo, tem essa diferença também. Então eu vou pegar aqui o meu pincel chato, pegar um pouco da tinta aqui e pintar o azul que a gente clareou. Quando for secar, porque a pintura tá mais lisa por causa da pintura com o próprio pincel, não fica várias pinceladas marcadas. Então, como a gente não trabalha com camadas, adição de camadas transparentes, por mais que você vá criando 500 camadas uma em cima da outra, como essa camada é muito opaca, muito cremosa, não vai rolar adição de cor com a camada de baixo. Então você vai gastar tinta à toa. No guache realmente não funciona como aquarela nessa questão. Então eu vou sempre fazendo o degradê das cores em quadradinhos separados. Não precisa fazer as camadas. E aí, por conta dessa questão, o guache seca muito rápido e o guache se torna mais rápido em comparação com a aquarela, porque ao mesmo tempo que ele tá secando aqui, você já pode fazer outro quadradinho. Você não depende da camada de baixo secar para você fazer a outra. O guache, as camadas são separadas. Então eu vou pegar aqui o meu pincel redondo, vou colocar mais tinta branca pra gente clarear e conseguir fazer o degradê. Então eu tô sempre indo com uma pincelada só, não tô indo com várias pinceladas de uma vez, porque eu vou clarear e vou perder o degradê. Finalmente eu fiz a minha outra camada mais clara com o branco que a gente adicionou e eu já posso pintar. Se eu quiser, eu posso ficar fazendo isso eternamente até o meu branco terminar aqui no meu godê. E aí você vai conseguir uma variedade de azul mais clarinho com o branco até nunca mais. Esse é o mesmo processo que a gente faz para clarear as cores quando a gente vai usar alguma tinta específica para pintar parede. Como ele, as tintas acrílicas de parede, suvinil, sei lá o que, elas funcionam assim. Se você quer escurecer, você vai usando um tom mais escuro, uma cor complementar, um azul, dependendo do tom que você quer. Se você quer clarear, você vai adicionando mais branco. Lavar meu pincel, porque eu não quero que a sujeira, né, essa cor aqui do pincel influencie no meu branco, que é branco. Eu limpo na toalha. E aí eu vou adicionar mais um pouco do branco que tá aqui, numa única pincelada, aqui no nosso azul, tá vendo? Tem que ficar naquela consistência de pasta de dente, não é para deixar líquido. Por conta da opacidade, o guache não funciona como aquarela. E eu vou explicar isso mais pra frente. Ensinando, né? E a água do nosso copo para limpar fica uma água bem mais grossa, bem mais leitosa do que a água da aquarela, por exemplo. Isso também é uma diferença entre elas. Então eu vou pegar de novo meu pincel chato e vamos passar
a cor azul clarinho que a gente fez aqui. Então aqui já tem um degradê do mesmo tom de azul. A nossa mistura aqui do azul ficou um azul marinho. Isso porque eu coloquei bem pouquinho do nosso preto, né? E aí quando eu for colocando mais preto, o negócio vai escurecendo mais até sumir. Geralmente eu dou uma passada só com o pincel chato, pra não ficar muito marcado e pra pintura ficar lisinha. Toda hora que eu faço isso eu lembro da minha professora da faculdade que vivia falando isso. Bom, então agora eu vou acrescentar de novo mais um pinguinho de preto pra gente escurecer isso daqui. Vou pegar um tequinho e misturar de novo, bem homogêneo. Pra fazer o nosso próximo quadrado. A gente pode imaginar que a pintura em guache seria equivalente à pintura em vetor, que é no digital, porque o vetor trabalha com camadas opacas e o guache também. Então, se você faz uma sobre a outra, não rola adição, porque elas são grossas. E é praticamente o mesmo propósito do guache. E a aquarela, digamos que poderia ser no Photoshop, quando a gente trabalha com as camadas que a gente tira opacidade, sobreposta uma na outra e rola adição. Ainda mais se você conseguir colocar um multiply, né, que é uma multiplicação ali nos efeitos das camadas. Toda vez que eu trabalhava com as técnicas aqui, eu lembrava dessa equivalência nas técnicas tradicionais e digitais. Então, às vezes, para quem trabalha com digital e está trabalhando agora com o tradicional, é mais ou menos isso. Bom, agora eu vou colocar mais um pouquinho de preto, misturar e a gente vai escurecer mais ainda isso daqui. Então vai ficar, como a base é azul e eu tô adicionando preto, vai ficar um azul marinho bem escurão, querendo ser preto. Esse é o processo de escurecer com o preto no guache. E como vocês viram, a aquarela trabalha diferente por conta das camadas transparentes, então vai rolar aquela adaptação toda com as cores que a gente viu nos tutoriais aí passados. E aí, quanto mais você fizer isso, mais preto, mais escuro ele vai ficando, até ficar completamente preto. Então esse é mais ou menos o nosso degradê escurecendo o azul. Se você quiser, que eu recomendo, justamente se você está começando no guache, a fazer isso com todas as cores que você tem, que é justamente a maneira perfeita para você estudar teoria das cores e entender também como que a gradação das cores funciona, tá? Tem inclusive um vídeo aqui no canal sobre teoria das cores para guache e para acrílica, que os dois são praticamente os mesmos, tá? Eu vou deixar o link aqui em cima e o link aqui embaixo. Então sempre olhem embaixo do vídeo, que tem sempre vídeos complementares adicionando aí tudo que a gente está falando. Daí você pode até perguntar: Ana, eu consigo voltar para o azul que estava aqui? Se eu quiser clarear? Se você clarear, colocar branco aqui, ele vai dar uma leve acinzentada, porque geralmente branco com preto acinzenta. E ainda tem um azul aqui na composição, ele pode dar até um azul acinzentado, um cinza azulado, mas ele não vai voltar para esse azul ciano puro que a gente tem aqui. Então, o caminho para você
clarear o que você escureceu no guache já é um pouquinho mais complicado, porque mesmo que você dilua como se fosse aquarela com água pura, quando ele secar, as camadas que você diluiu vai ficar literalmente a mesma coisa, porque ela seca e fica opaca, ele não tem transparência. Que é aí que o negócio pega, que eu vou explicar no próximo tutorial. Eu fiz aqui os nossos retângulos e dessa vez vou fazer dois para justamente aproveitar a nossa mistura que a gente clareou com o preto e o branco. Só que eu vou diluir com água como se fosse aquarela. Eu vou fazer, pegar o azul que tá bem preto, pintar ele puro e tentando fazer o degradê com aquarela, como aquarela, né, adicionando água. Quando molhado, parece que vai clarear, só que o problema é, quando seca, justamente esses três últimos aqui, eles ficam a mesma intensidade quando seca. Porque, né, o guache geralmente quando seca vai ficar opaco e às vezes pode dar uma escurecida. E aí ele não fica literalmente o mesmo tom que você via na água, quando tava ali diluído, molhado, né. E isso é uma das características que também acontece em aquarelas escolares, que eu falo que parece que reage como um guache. É justamente essa característica que eu menciono nos meus vídeos, se vocês já repararam, que é justamente o que acontece, tá? E isso também vai acontecer com cores claras, então eu vou fazer aqui o experimento. Como eu tô mexendo com guache, eu vou fazer quadradinhos separados, tá? Mas como muita gente dilui guache como se fosse aquarela, que usa bastante água, e vai querer começar a usar ele bem diluído pra tentar fazer degradê ou até sobreposição, então eu vou fazer os quadradinhos, tentar fazer o degradê, né? Só que diluindo cada vez mais com água. Então eu vou fazer aqui em cima, com o nosso preto azul meio escuro aqui, tá? Então, tô pegando, vou fazer ele puro agora. E pra evitar que isso influencie quando eu for passar aqui mais claro, eu vou esperar ele secar completamente. Ele tá com fundo mais azulado porque a gente misturou o preto com o azul, tá? E agora é esse aqui de baixo. Eu vou fazer então com a nossa, esse turquesinho aqui, esse azul piscina, cerúleo, sei lá. Vou deixar eles secarem 100% para quando for fazer o segundo quadrado, isso daqui não influenciar e a tinta daqui vazar. Lembrando que eu tô com água limpa aqui. Como eu tô fazendo esse primeiro quadradinho da nossa do guache puro, a minha água aqui já sujou, então eu vou lavar esse copo e vou colocar água pura de novo para eu conseguir diluir e fazer como se fosse uma aquarela, fazer do jeito certo, tá? Depois de tudo seco, então, eu vou pegar a nossa tinta preta aqui, uma pincelada, e vou colocar aqui nesse godê aqui, e dissolver com água, diluir. Eu tô com um copo de água limpa aqui, então eu vou colocar mais água aqui, deixar um pouco mais líquido, como faz com a aquarela que eu mostrei nos tutoriais passados. Pegar um tequinho que ficou muito líquido. E disso aqui eu vou passar aqui. Parece até um Payne's Gray, só que mais esverdeado.
olhando aqui pra tinta enquanto molhada, parece que ela vai ficar bem vibrante e forte. Mas quando secar, ela vai ficar totalmente opaca. Tirando o excesso para não ter refluxo. E vou deixar ela secar aqui 100%. E vou fazer a mesma coisa com o nosso azul. Peguei um pouco aqui, vou colocar aqui do lado. Vou pegar água. Vou misturar. E vou pintar aqui. Vou tirar o excesso d'água para não ter o refluxo e deixar secar. Bom, a gente vai deixar isso aqui secar, parece que tá brilhante, vamos ver depois como faz pra fazer de novo a nossa terceira camada. A gente vai diluir mais um pouco as duas pra ver se vai clarear e depois no total a gente faz a mesma coisa com a terceira e depois ver se as três vão ficar literalmente parecidas mesmo depois de secas, ou se elas vão ter um degradê mais claro do guache diluído em água, né? Dessa aguada de guache. Depois de tudo seco, lá vou eu pegar e colocar mais água para diluir isso daqui no azul claro. Lembrando que copo de água limpa. O nosso azul aqui tá super opaco, perdeu, tô completamente a transparência dele aqui. Então, para clarear com a aquarela, a gente não adiciona branco. A gente só adiciona água pura. Tirar o excesso de tinta e água, passar na toalha e deixar secar. Vamos ver se ele clareia. E de novo, nosso azul espreteado aqui, fazer o mesmo. E tirar de novo o excesso de água para não ter refluxo. E novamente, parece que tá brilhante e tudo mais, mas aqui simplesmente ficou super grosso, opacão, porque é a característica do guache. E a gente deixa secar de novo. Nosso guache secou. Olhando aqui pela câmera, tá praticamente a mesma coisa. Deu uma leve clareada.
mas tá bem manchado, você consegue enxergar a pincelada, que não fica tão homogênea, fica manchada aqui, aqui embaixo, tudo mais. E passando o dedo, ela fica bem áspera, fica bem opaca. Geralmente com aquarela, você consegue ver até o papel atrás, né, porque rola transparência, você enxerga até um pouco mais o branco do papel. E não faz tanta mancha, sabe? Não fica essa coisa meio opaca, grossa. Ela, a textura também fica diferente. Por mais que eu esteja usando um papel Monval, no caso aqui, eu gosto mesmo. Praticamente fica quase o mesmo tom, sabe? Não muda muito. Então vamos nós de novo fazer a última camada, colocar mais água pra tentar clarear. Opa, não é aqui, é aqui. É água pura. E o nosso azul, a mesma coisa. Lembrando que a nossa régua aqui pronta, é literalmente o que vocês já viram na explicação que eu dei quando eu tava explicando sobre a diferença de guache e aquarela no começo do vídeo. Aqui é mais tutorial mesmo de como fazer isso aqui, porque às vezes muita gente não sabe. E aí já fica um vídeo 2 em 1 pra justamente explicar isso. E aqui nessa última parte a gente vai testar o guache com uma aquarela, daquela coisa que eu falo de fazer as camadas sobrepostas pra gente mostrar, melhor, pra vocês verem nesses estudos que por mais que você faça várias camadas, não vai rolar adição, porque todas as camadas são opacas, elas não são tão transparentes, então você não vai enxergar a camada de baixo, como você não vai enxergar a camada de cima e a de baixo junta para rolar a adição de cores, vai ficar sempre a mesma coisa. Então eu fiz aqui de novo mais um azul ciano puro e a gente vai fazer aqui a primeira camada pura, diluído um pouquinho aqui na água, e a gente vai aqui nesse caso fazer só de azul ciano, justamente para ver se ela vai escurecendo mais ainda, ou se vai ficar a mesma coisa. Porque agora pode estar molhada e mais clara, você fala, nossa, quando secar vai rolar adição, vai escurecer. Mas o guache quando seca é outra história. Então, às vezes, se uma camada ficar muito grossa no guache, você tentar fazer uma camada sobreposta, pode acontecer da camada de baixo sair. E isso a gente vê muito nas aquarelas escolares que tem uma textura mais grossa de guache, que eu falo muito aqui pelo canal. E aí, quando eu falo que as aquarelas escolares têm essa característica, muitos não entendem. Então agora com esse estudo a gente vai entender melhor o porquê que eu falo isso. Bom, aproveitando então que eu ainda tenho um azul clarinho aqui, e vou fazer a mesma coisa. Já que eu tenho toda essa tinta aqui, vamos aproveitar então. Então, lembrando que aqui é o guache que eu clareei com branco. Então ele já tá mais opaco ainda por causa da adição do branco. E aqui tem também a adição de água. Já que a gente está tentando tratar um guache como se fosse aquarela. Tá muito grosso esse guache. Estou justamente diluindo ele direto aqui no papel com água. Para justamente a gente trabalhar aqui e tentar tirar um pouco esse excesso de tinta que ficou.
Tô tirando o excesso e passando direto pra toalha. Tô até saindo um pouco mais do retângulo aqui. E vou deixar essa galera aqui secar. Nossa, a tinta secou. Fazer a segunda camada sobreposta. A viscosidade da tinta também é bem diferente. Isso de uma certa forma influencia na pintura porque vai ficar grossa. Praticamente a mesma cor, tanto do seco quanto do molhado. Vamos ver quando secar e quando secar. Agora eu vou passar o uso clarinho. Continua grosso e vai ficar grosso. Mal enxergo a camada de baixo, fazendo ele aqui molhado. Tá a mesma coisa, só que mais escuro até. Um escuro opaco. Tá vendo? Essa é a diferença do guache e da aquarela. Só nessas primeiras camadas já dá pra ver a diferença deles. E vamos pra nossa terceira camada. Ele pra salvar. A tinta é tão grossa que eu consegui até salvar aqui da cagada que eu fiz, desculpa. Tá vendo que secou? Ficou literalmente a mesma coisa com o de baixo. E você olhando aqui, você não enxerga a camada de baixo. É a mesma coisa. Finalmente a última camada, depois de tudo seco, nada mudou, como eu tinha mencionado. E vamos nós pro azul ciano. E finalmente o azul que a gente clareou. E vocês já viram no começo desse vídeo, quando eu já expliquei da aquarela de novo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado das informações que eu repassei aqui para vocês neste vídeo. Se inscreve no YouTube, dá like, compartilha para Deus e o mundo. Se você for usar as informações desse vídeo, me dê os créditos, porque foi muito complicado fazer esse vídeo, a gente tem muita pesquisa aí por trás. Me siga lá na Twitch. Eu tô fazendo as lives, pintando ao vivo, conversando com vocês, dando risada, falando besteira. Me siga no Instagram, eu tô sempre falando das fofocaiadas lá, contando de projeto novo, sobre coisas que deram certo, produtos da lojinha. E se você quiser saber mais informações sobre possíveis aberturas de curso, novidade da lojinha e tudo mais, eu tenho o meu mailing, né, a minha lista de amigos, onde eu tô sempre. Não sempre, mas quando tem novidades, eu estou mandando e-mails para avisar essa galera. Eu odeio spam, eu não fico mandando e-mail toda hora, é muito raramente, porque realmente eu não mando sempre nem e-mail direito para outras pessoas. Mas no geral é isso. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada por ficar até o final e tchau!